quilômetros com óleo. Aí de carro é mais 600. Tem um aplicativo aqui que vai registrando, tá ligado? Sim, sim. Deixa o GPS ligado e ele só vai somando. Claro. Aí começa dia 1º à meia-noite e vai até dia 37. Aí vai aparecer pra mim como está. Ah, eu tenho um aplicativo assim também de celular. É bom, cara? Sim, pô. Vai ter mais ou menos quanto faz no mês, né? Seu dia mais intenso foi 6 de dezembro. 6 de dezembro. E eu pensei que era dia 10. Por conta da aniversário de João. Eu tive que fazer 10 pontos críticos, mas não vai ter nada. Posso estar pagando com a língua agora, mas ó. Capoeiras. Capoeira ali no correndo, velho. É, uma linha boa. Quer só reta? Sim. É igual Campinas, pô. Lá, a mesma coisa. Pega 72, 71 se tivesse carro aqui, eu passava ele. Sim. Antigamente o 72 ficava aqui, 86 lá, e eu ficava com 35 no meio. Quase todo dia na escada do mês. Era de 8 horas. Já lá na Inter é tudo desbloqueado. Vai 90. Não, tem um sol da manhã, né? 02 para 6, 16, já para 3 ou 9. Ele veio passando ele ali na Assembleia, ou passando aqui na curva. Deixa eu passar. Sim. Acabou ele passar 80 aqui. Ah, lá é destravado. Só que. Então, vou deixar o cara passar. Sim, pô. E a frente vai. Acelera. Isso é porque a marcha dele é mais suave só, né? Mas lá eles deixam ir no máximo a 75. Hoje. Lá eles deixam ir no máximo mesmo a 75. Mas eles pedem 70. Se vai 80 é gancho. Nada a ver, né? Se é carro é 80. Aqui principalmente. Mas eu acho que não, acho que nada a ver é 60 e dá 60. Sim. Tem essa continua. Olha, vai fechar de novo. Aí depois tu vai pagar a viagem pro Eduardo ou tu já pagou? Não, eu fiz ele depois.
pra ti. Pra tu fazer review, falar sobre o carro, mandar no DM com ele. Claro. Eu pretendo pegar uma câmerazinha melhor agora, melhorar, tá ligado? Dar uma melhorada nas fotos ali e tal. Passar em 10 vezes já é. É. Pô, peguei do meu primo esse dia pra testar, ele tem uma T6 da Canon, tá ligado? Sem profissional. Pô, Bora. Eu vou começar a fazer rap. bota só no olho assim, ó. Pô, enxerga a olho nu. Eu vou começar a fazer umas entreguinhas no rap de novo. É. Eu tinha parado de fazer um Sim, tá sim. vivo, né? Aí eu vou fazer ficha pra ter dinheiro pra minhas férias, eu quero ir pra longe. E comprar umas coisas que eu quero comprar antes de entrar nas férias. Sim. Pra ir preparado. Quero mudar meu drone, quero pegar aqui que tem a câmera vertical, Sim. 3. Mas, porra, 7 mil. Tá. Eu acho salgado, É, pô. 7 mil. Aí na realidade o que faz? Eu tenho o meu, eu tenho dois de 500, dois. Eu tenho ali, ele não é muito usado, eu uso de vez em quando só, então não tem cor, abaixo de 5. Vai dar por 50 vou no máximo. Novo, vai ficar com as hélices e arranhar aqui na frente da bateria, né? Sim. E testar, né? Sim, sim. Aí depois que eu mesmo, dou de entrada no drone novo e pago o restante. Investimento, né, cara? É outro, quis nem saber. Lá ninguém quis saber. Ah, barbaridade. É, comigo ainda. Só. Pô, mas o 1198 tava com um som mais parrudo ainda, cara. Ah. Que esse aqui. O 1198 tava com um somzinho mais parrudo ainda. Porra, tava massa pra caramba. Posso levar? É, também. Só não gravei mesmo porque tava sem bateria no celular. E o celular que o Léo tinha não grava bem, tá ligado? O som fica muito ruim. Fica de má qualidade assim. Bom, vai ficar mais barato pra caramba. É? Grava em 4K. Sim, sim. Tem uma grava em 4K, Não, Full HD só. o áudio que é 4K. É. Acha uma bateria que é uma Sim, sim. bateria, memória. Mas também a imagem. Claro. Eu posso fazer imagem agora com o meu celular e com o drone. Sim. Fica em 4K o drone. Eu acho que o HD é 4K, né? Hã? O HD. É. Ah, então grava, pô. Teu é Full HD? Não, o meu tem a opção de UHD. Não, não. Não, o HD é 4K. É, né? Então é 4K, é 4K. É. Só que quando eu vou editar o vídeo, eu salvo ele em 1080. Porque se eu, gravo se eu salvo em 4K, fica muito pesado, pô. Mas só se pra ter qualidade. É. Opa. Tenta fazer um vídeo aí, palpiceira, 4K. Sim. Eu vou tentar postar isso aqui sem editar pra ver como é que fica. Bota um tripézinho e deixa a câmera bem fixada, sem ficar vibrando. É. Coloca aí alguma parte do ônibus, né? Sim. Eu vou te falar, cara, com esse suporte aqui, não fica balançando. Não cansa a mão, nada, tá ligado? Ou compra um gimbal da DJI, aquele OG 3. Sim. Vai uma parte, é 3 mil, né? Sim. É caro, mas também pode fazer É. destaque. Se vai trazer qualidade, vale a pena. Se tu pensa em investir série no canal, Sim. por que não? Eu já investi na página, né? É, tá escolhendo os frutos agora, né? Tem aqui, tem ali, É. tem por fora também, tem esse que paga por fora. Teste
Carteira de motorista, pelo jeito. Tô na cidade já. É aí que vai ficar calejado, né, cara? Porque se for treinar na BR. Aí já... Balneário, eu acho, né? É, O Balneário vai estar aqui. Balneário tem que entrar na cidade. E tá daí 1.500, vai ganhar 600. Aham. Também cara tem que ir. Araranguá ali tem que entrar também. Cascavel de boa. Tubarão também tem que entrar. Cascavel é mais movimento bom. É. Tu entra, pega a avenida principal e vai. Aí lá na frente entra à esquerda numa rua de paralelepípedo. Sim. Entra à direita, de novo, direita. Aí faz a pedal, na rodoviária. Porque tem que balão pra poder entrar na rodoviária. Sim, sim. Pra sair, tu sai direto na principal. Você já fosse lá? Não, não. E aí Foz do Iguaçu também é tranquilo. É. Pra ir eu acompanhei, pra voltar, só queria saber dormir. Sim. Eu tô querendo ir pro Rio agora em fevereiro, pô. Viu? Carnaval, Se tem uma coisa pra me carregar. É. Não é nem porque eu trabalho aqui. Sim. Desce. Tu vai pegar a escala carnaval? Tu vai pegar, não? Pagar 400 reais pra trabalhar aqui, eu venho. Sim. Carnaval, Acomodação. se for gratuita passagem, me dá. Sim. Aqui pode durar onde? Não pegar no Recife, tá bom. Não, Tá. tá ali. Comecei a fazer uns posts diferentes lá na página, agora pra testar. Comunidade, tipo aquele chat, tá ligado? Sim. Que quando tu posta coisa nova, tu manda pra lá. Manda no link lá Isso, e a isso. pessoa já tá assim. Entra lá pra cá o post, né? Sim, isso é legal, né? Porque tu não precisa ficar. Esperando o pessoal seguir. Ou também tu não precisa ficar, como é que diz? Pagando pra impulsionar, né? Já tem sua comunidade ali e tal. Não acessa. É. É, irmão. É, agora tá aparecendo 98.
rolezinho massa. Não tem outra vaga? Não. Ah, mas não vai faltar oportunidade, pô. É. Eu quase peguei uma igual a tua, pô. A tua é aquela estamina, né? 10W. Primeiro dia, eu fui limpado aqui, cara, achando que eu ia voar, cara. É. Eu esqueci, cara, limpado. Sim. Pô, a hora que veio, na barriga. Depois eu fiz não veio nem maqueta. E agora, né? É. Ó, vai. Corredor entra ali, né? Ah, Corredor. esse aqui. Ah, nessa aqui. Esse só se mudou, né? É. Tava ali. Engraçado. Ô, que na vez que eu vim com o Léo, olha, Essa entrou numa rua esburacada, cara. é aquela ali. É. Eu faço hoje que eu não vi essa. Já sabe. Antes do intervalo e a minha última. É. Já passasse aqui de bike aqui nessa ciclovia aqui do aeroporto? Ah, se não pega vento na ida, pega na volta. Porra, dá uma canseira, cara. Eu passei numa época que tava tudo alagado ainda. É. E eu choveu pra caramba, né? Sim, Aí eu fui de bike aqui pra filmar, apostar na base. sim. Pô, me arrependo até hoje. É. E uma vez que tava eu e o camarada fomos ali no Campeste. Aí na volta nós viemos por aqui. Não tinha iluminação ainda, pô. Uma chuvarada, péssima. Não enxergava nada, pô. Aí eu comecei a voltar de carro, pegando ninguém, né? Aí eu fui de bike. Sim. Na casa. Pegar pra eu passar bem em cima do nosso. É. Ali na tapera também. Na época que eu tava encarnado mesmo, pô. Ia até o Naufragados, era fichinha. O cara ia direto. É. Legal. Uma vez o camarada quebrou lá naquele morro do Caíra. Na volta lá, tá ligado? Aquele morrão que tu pega. Barbaridade. Chegou ali no trevinho ali e ele não aguentou mais. Ficamos uma meia hora ali esperando ele se recuperar. Só que ele morava aí na prainha, pô. Esse dia eu comentei com o fiscal lá do terminal, aí
estrela, né? É, pois é, pô. Dá pra fazer a trilha e voltar. Aí eu perguntei pra ele, acho que dá, cara. Vou testar na próxima. Aí chega ali, cadê o motorista? Aí bota um papelzinho aqui, né? Fui fazer a trilha. Já volto. Aí não fica aqui no outro lá. Figueirão já. Figueirão na fera. Ela passa certinho. Falei, Tinha que ter um carro ali de prontidão no Rio, né? Sim. Ah, aquele dia que eu fui contigo no Tapera, ele passou quase colado no ônibus. Adivinha onde é? Brasil, ali aquela minha. Rio de Janeiro, deve ser. E agora? O carro tá emplacado aqui, né? Ah, é, pô. É um táxi aquilo ali. Não consegui ver de onde era. O motoqueiro ia ficar cabreiro, né? Quando viu o tamanho da peça atrás dele. Tá no seu carro, olhar no motor tem de Scania. Sim. Tá do lado, não tá dando certo pra esquerda, nem nada. Tá vendo? Acho que o cara vai se levar garrafa. Blumenau para o aeroporto, vice. Não sabia que tinha essa linha. Tem um que sai daqui e vai lá pra Foz. Foz? Uma vez passei para o aeroporto, Aero Florianópolis, me dizem. A 111 tem uma linha de Porto Alegre para os ingleses, pô. Só na temporada, né? Só na temporada. Ou quando a gente vem pra cá. Claro. Aqui eu pego papel, lá não libera. Deve ser o 3084. Só nada. Esse áudio aqui tá 2 semanas já. Paradão aí. Parado aí. TV. O dono deve ter ido viajar e deixou o carro ali. 45 reais. Ó. Tá vazio. Tá um monte. Não tá alto. Cheio.
Ah, para português? Não. Certo. Não se fala.